Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da SCA, uma matéria que nós vinculamos algum tempo atrás, que fala sobre qualidade dos serviços, da durabilidade e de como funciona o trabalho da SCA. Daqui a pouco a gente tem essa matéria. Em seguida, Calçados Rosa, com todas as novidades aí da próxima estação, ou melhor, da estação que já está no ar, né? Embora oficialmente nós ainda não estamos no verão, mas o calor e o clima todo já está uma coisa tropical. E aí Calçados Rosa vem com uma coleção maravilhosa, com as grandes tendências, as propostas das principais grandes marcas que eles trabalham aqui em Foz do Iguaçu. Depois nós temos o desfile da Balenciaga, que nessa estação vem com uma coleção super bonita e diferente. Em seguida, o que foi o desfile da Chanel, que é esse que você está conferindo ao fundo. Esse desfile é o último desfile que a Chanel fez, e aí o Karl Lagerfeld, né, que é o estilista da marca, ele fez um grande ateliê mostrando como é um ateliê, e de cenário era o ateliê, e aí as modelos desfilando com roupas maravilhosas, tendência aí para o cabelo, um cabelo alto, e mostrando as grandes novidades aí da Chanel para essa estação. O que encerra o nosso programa é o desfile que a Via Vai realizou alguns dias atrás em Cascavel para lançar a nova coleção Primavera-Verão 2016-2017. E aí nós temos as últimas novidades aí de Belo Horizonte e de São Paulo. Mas isso para encerrar o programa. A gente começa com a SCA. Algum tempo atrás a gente fez uma matéria aqui mesmo no estúdio falando da qualidade, dos detalhes, primando por tudo aquilo que a SCA, que está no mercado desde 1967, fazendo mobiliário de luxo e principalmente mobiliário de qualidade. E nesse vídeo a gente mostra um pouquinho de tudo isso. A gente vai estar passando isso para vocês saberem da qualidade inquestionável da SCA, de todos os seus produtos, até porque daqui a pouco está vindo o novo showroom e a gente vai apresentar tudo de bonito e interessante com as últimas novidades da SCA em termos de beleza, porque a qualidade é a mesma e inquestionável. Então, com vocês, a reprise dessa matéria da SCA.